Lesson 19. Lição 19. Olá. Olá. Eu quero comprar um guarda-chuva. Uhum. Você tem? Tenho sim. Onde? Aqui, Paul. Obrigado. De nada. Aqui. Ah, guarda-chuva. Ó. Quanto custa? R$10. Ok. Raquel, é um bom preço? É um bom preço, sim, Paul. Okay. E, Paul, eu vou comprar uma outra coisa pra você. O quê? Um mapa. Um mapa pra você, porque você está sempre perdido. É mesmo. Por favor. Claro. Eu adoro você.